pensar politicamente é alguma coisa que não se aprende fora da prática. A transformação não é produto do avanço na esfera da consciência e também não é produto de uma elaboração espontânea da realidade. É preciso que a ação prática, transformadora, se encadeie a uma consciência teórica e prática que seja, num sentido ou noutro, dentro da ordem ou contra a ordem, revolucionária. Sem revolução educacional, não há os outros tipos de transformações. Na São Paulo dos anos 20 e 30, a riqueza da exportação cafeeira fazia a cidade se urbanizar. Muitos imigrantes vieram num período substituir os negros recém-libertos da escravidão e condenados ao mais cruel abandono. Foi o caso de Dona Maria Fernandes, uma camponesa analfabeta, que veio com a família do Minho, em Portugal, para trabalhar nas fazendas de café. Quando sai do campo, Dona Maria vem ser empregada doméstica numa casa abastada de São Paulo e é lá que nasce Florestan Fernandes, seu filho, em 1920. Florestan dizia que iniciou sua aprendizagem aos 6 anos, quando precisou ganhar a vida como se fosse um adulto, mesmo antes de pisar na escola. Dizia que jamais teria sido sociólogo no qual se converteu sem seu passado e sua socialização recebida nas duras lições de vida. Florestan é um destes filhos do povo brasileiro que jamais abandonou um firme compromisso com os seus, com os deserdados da terra, como ele costuma dizer. Florestan Fernandes foi um desses filhos do povo brasileiro que se recusou a aceitar os desígnios do destino e conseguiu ascender graças ao seu esforço, enfrentando as barreiras impostas pelas elites aos de baixo. O grande pensador e sociólogo foi menino pobre em Graxate, jovem garçom do Bar Bidu. Ele retornou à escola aos 17 anos para concluir sua formação. Florestan Fernandes dá nome a esta Universidade dos Trabalhadores. Aqui se formam militantes, simpatizantes e apoiadores do movimento social do Brasil e da América Latina. Aliás, a questão da educação é fundamental na obra deste pensador brasileiro, não é? A obra do Florestan e a atuação intelectual e política do Florestan, ela é muito rica, muito vasta, muito ampla, né? O Florestan Fernandes teve também na sua produção vasta, talvez alguns momentos diferenciados. E eu talvez possa dizer que conheço um pouco da obra do Florestan, especialmente a partir de um livro magistral do Florestan, talvez um dos mais importantes livros, junto com a Revolução Brasileira do Caio Prado Júnior, o livro Revolução Burguesa no Brasil do Florestan é emblemático. É um livro que desvenda a realidade brasileira e o faz, ainda que combinando aquela visão ampla que o Florestan tinha, muito ancorada nos clássicos, né? Weber, Durkheim, né? Mas a Revolução Burguesa é, em particular, um texto onde, no meu modo de lê-la, especialmente na sua segunda parte, uma forte influência que vai marcar muito a obra do Florestan a partir daí, dos anos 73, 74, né? Por todo o restante do da sua produção, que é a influência marxista do Florestan. Florestan formou também uma geração, né, de intelectuais e militantes que não foram diretamente seus alunos, mas que foram muito influenciados pela sua obra. No que me diz respeito, Revolução Burguesa no Brasil, a ditadura em questão, classes sociais e dependência da América Latina, a dilemática reforma e revolução, o que é a América Latina, isso foi crucial para a nossa geração e aí que eu penso que o Florestan teve, como intelectual e depois como militante no Partido dos Trabalhadores, do PT, um papel muito importante. O Florestan tem uma produção ampla e vasta, não é?
o negro na sociedade de classes, a questão indígena, o que mostra, por um lado, a sensibilidade que ele tinha desde cedo para pensar, digamos assim, o tema dos setores, né, chamados subalternos da sociedade, o negro, o indígena, aqueles setores que, digamos assim, a concepção elitista das ciências sociais, da sociologia, desprezava. Como filho de seu povo, Florestan coloca seu pensamento a serviço da mudança social. Ele procurou entender como ocorre a luta pelo poder, a luta pelo controle da mudança social e para onde essas lutas encaminham nossa sociedade. No Brasil, persiste um padrão de dominação de classe caracterizado pela intolerância da classe dominante que nunca permitiu que o povo entrasse na cena política. E Florestan chegou a uma fórmula: contra a intolerância dos ricos, a intransigência dos pobres. Ao analisar a história do nosso país, ele vai se dar conta de que a nossa história praticamente é a história de um só ator. Ou seja, a classe dominante, historicamente, mudou para não mudar. Ou seja, sempre procurou se manter nos espaços de poder. Desde os povos indígenas, os negros, depois os camponeses, os operários. Apesar de todas essas lutas, a classe dominante nunca permitiu que a classe trabalhadora, que os pobres, entrassem na história. Ao fazer essa análise, o Florestan percebe que a própria burguesia, que em outros países havia cumprido um papel no sentido de trazer transformações para a própria sociedade, que seriam basicamente essas mudanças democráticas de incorporação da população nos benefícios e nas conquistas do próprio desenvolvimento das forças produtivas, Florestan vai analisar que no Brasil a burguesia não concluiu, não realizou essas mudanças democráticas. E por isso se manteve uma sociedade extremamente fraturada entre, ele até chama isso de o apartheid social, né? Quer dizer, de um lado você tem um pequeno grupo, uma classe poderosa que domina, que controla as mudanças, né? E por outro lado a grande parcela da população que sempre foi excluída. E por isso ele vai falar em duas revoluções. Ele vai falar na revolução dentro da ordem e a revolução contra a ordem. A revolução dentro da ordem compete agora à classe trabalhadora levar adiante, que vai se resumir ou significar um conjunto de medidas, de transformações, que vai incorporar essa parcela do povo brasileiro que ficou excluído, vai ser incluída na sociedade. Então essa revolução dentro da ordem necessariamente vai ter que tem a ver com a reforma agrária, tem a ver com a reforma urbana, tem a ver com a reforma educacional, onde ainda nós mantemos uma parcela significativa do povo brasileiro fora da escola. Ou seja, um conjunto de medidas que, a princípio, seriam mudanças que a própria burguesia poderia ter feito. Haja vista, por exemplo, que na maioria dos países desenvolvidos, a reforma agrária foi uma bandeira, apesar de ser uma luta dos camponeses, mas foi uma bandeira da própria burguesia, no sentido de desenvolver o próprio capitalismo. O que é a revolução contra a ordem? A revolução contra a ordem é um processo onde as classes trabalhadoras organizadas em luta consigam tomar o poder e construir uma sociedade diferente, que na concepção do Florestan, sem dúvida, é a sociedade socialista. Ainda nessa perspectiva, é importante também perceber a própria concepção de revolução que Florestan tem. Ao discutir o caráter da Revolução Brasileira, e era um debate que existia na época, se o caráter seria nacional, ou democrática ou socialista, o Florestan tem uma concepção bastante genuína, no sentido de que, necessariamente, a Revolução Brasileira será uma revolução socialista. Mas isso será o desfecho, porque o ponto de partida vai ser a Revolução Democrática. E o que o Florestan entendia por Revolução Democrática? É a revolução, ou são um conjunto de medidas, de mudanças, que vai incorporar o povo à política brasileira. E aí que então Florestan completa a concepção da Revolução.
Para que a revolução seja uma revolução democrática, consiga peitar o imperialismo, necessariamente, portanto, ela vai ter um desfecho socialista. Florestan dizia que não seguia o caminho comum entre os imigrantes. Segundo ele, a regra era aspirar à ascensão social e adotar as técnicas das classes dominantes. Mas ele foi fiel à sua classe de origem. Somente sua teimosa persistência ao estudo e sua garra na luta pela sobrevivência poderiam elevá-lo da infância miserável ou um menino de rua ao renomado sociólogo e ao reconhecido militante. O sofrimento fez seus princípios mais vigorosos. Crítico do capitalismo e socialista convicto e intransigente, para ele nenhuma luta popular estava vencida. Ele costumava brincar que debaixo do seu guarda-chuva cabiam muitos radicais. Eu convivi com o Florestan muitos anos. Logo depois que eu cheguei do exílio no Brasil, nós já mantivemos contato e depois fomos do mesmo partido e nos elegemos na mesma legislatura. Fomos para a Constituinte. E aí fomos companheiros o tempo inteiro, lado a lado. Ele tem uma frase muito bonita que ele diz assim, o revolucionário não pode deixar-se cooptar, deixar-se liquidar e deve trazer vitórias ao povo. Então, isso é o que, digamos, a conduta que está atrás dessa ideia de que a intransigência da burguesia é indispensável à intransigência da massa trabalhadora. Talvez o primeiro encontro mais orgânico e político que nós tivemos com ele foi durante a Constituinte. Como ele era deputado constituinte, nós fizemos várias mobilizações a Brasília, então nós sempre convidávamos ele para vir fazer saudações nos nossos acampamentos dos trabalhadores e o do Sem Terra em Brasília, e ele sempre veio. E houve um fato, para pegar mais os aspectos folclóricos, naquela época nós estávamos em ascenso de massa e a militância muito radicalizada, né, no meio da Constituinte, e ele, que era deputado, veio numa dessas concentrações e estava vestido como deputado de gravata. E alguém na plateia gritou, né? Os nossos deputados não podem usar gravata. Algum militante, assim, por provocação mesmo, né? Uma boa provocação. E ele não se envergonhou e imediatamente disse, não é por isso, companheiro, se é a gravata que te importuna, tirou a gravata e jogou para ele, né? Então aquilo demonstrou também que, apesar dele ser um grande intelectual, rígido, disciplinado, que todos nós tínhamos uma referência científica muito grande, mas ele tinha também essa paixão que, quando se envolvia com as massas e com os trabalhadores, também tinha uma empatia muito grande. Ele reconhecia quem era a classe dele, né? E foi ele que também, durante todo o tempo, insistiu com a tese fundamental de que a classe trabalhadora brasileira precisa ter as suas formas de organização própria, autônomas. Autônomas de governos, autônomas do Estado. Existem duas barreiras na sociedade brasileira que são muito fortes. Que o homem branco vence quando ele consegue uma oportunidade de se escolarizar, de se profissionalizar, de subir socialmente. Já o negro tem a barreira social e a barreira racial. Ele tem duas barreiras a enfrentar e a vencer. Por isso que classe e raça são tão interdependentes. E depois do negro conseguir êxito na profissão, ele ainda precisa lutar por sua autoafirmação como pessoa. Foram, por exemplo, os homens de classe média, as mulheres de classe média negra, que descobriram as manifestações mais chocantes do preconceito e da discriminação. A pesquisa sobre racismo reapresentou esse mundo que era o seu passado, mas agora com o desafio de explicar esse mundo, né? E a maneira como o Florestan explica esse mundo
onde a abolição para ele não significou a libertação, não significou a constituição de uma sociedade democrática, mas ao contrário, a preservação de dois mundos cindidos. Para o meu pai, o que importa especialmente na discriminação é o seu grande efeito, que é de um povo desorganizado e que se aceita como inferior. Florestan é alguém que diz que a gente precisa lutar, lutar sempre, mas não se deixar esmagar, não se deixar cooptar. Mas isso não é o que ele diz pra gente fazer. Ele é o exemplo disso, né? Desta coerência de luta, de vida, penso que nós precisamos, então, agora, conhecer, né? Todo esse conhecimento que ele acumulou, nós precisamos, então, esse legado que ele deixou, a gente precisa, de fato, estudar, se aprofundar e se apropriar. Nós precisamos nos apropriar deste legado, deste conhecimento que o Florestan, em sua vida, fez. Ele conseguiu, então, nas suas análises e pesquisas, analisar a realidade brasileira com o método do Marx para servir de instrumento para a classe trabalhadora brasileira entender a realidade brasileira, entender a luta de classes, conhecer quem eram os inimigos, entender como se comportava a burguesia brasileira. Florestan foi o fundador da sociologia crítica brasileira. Eu diria que, fundamentalmente, ele se apropria da obra de Durkheim, do pensamento de Durkheim, se apropria do pensamento de Weber. Sem prejuízo de outras leituras, de outras influências. Num segundo momento, que é demarcado por uma transição entre 65 e o princípio dos anos 70, não é? Florestan reatualiza a dimensão da influência de Marx no seu pensamento. Eu digo que Florestan tenta dar à sociologia, nesse momento, um estatuto científico-acadêmico e recorre àquilo que vai ser uma característica do conjunto da sua obra, que é o rigor teórico. Rigor teórico que convive, e quem o disse bem foi na semana em homenagem ao professor Florestan, realizada nos anos 80 em Marília, foi Gabriel Kuhn, quando ele falava num ecletismo bem temperado. Eu diria que há traços ecléticos no Florestan desse período, derivados de um enorme esforço, insisto, para dar densidade, substância, estatuto acadêmico-científico à sociologia. A esfinge que desafiou Florestan sempre foi a esfinge que faz a pergunta: o que é o Brasil? O decifra-me ou devora-te? E não por acaso, quando todo o seu potencial criativo, liberado quando ele deixa compulsória e arbitrariamente, em função da ditadura, os limites da vida acadêmica, quando ele se torna abertamente marxista, abertamente, explicitamente, expressamente, navegando na contracorrente, enfrentando ventos e marés. Eu diria que ali Florestan finca uma coluna que não é apenas absolutamente indispensável para a compreensão lúcida do nosso passado, mas que se põe também lançando uma luz prospectiva e projetiva para o futuro desse país. O que eu quero dizer com isso é que Florestan está muito além dos limites se ele for um sociólogo ou não. Florestan nos apresenta uma teoria da formação social brasileira. O professor Florestan criou um estilo de pensar o Brasil, não é? Que ele compartilhou, que ele transferiu a vários pensadores que passaram pelo seu magistério, não é? Ele vai dar aula, né, se dedica à pesquisa, né, e acha que é necessário transformar as ciências sociais numa ciência mesmo, né? Quer dizer, ser vista como ciência, né? Segundo o consenso geral da antropologia, era impossível estudar a organização social dos Tupinambá.
que é uma tribo extinta desde o século XVII, né? Nós temos apenas os relatos dos cronistas. Florestan Fernandes estudou, aos 26, 27 anos, escreveu um livro monumental, que é um clássico da antropologia, A Organização Social dos Tupinambá. Ele lê os livros em alemão, lê o Capital do Karl Marx em alemão, lê em francês, em inglês. E eu lembro, quando eu era criança, que eu dormia, muitas vezes dormi, ouvindo a máquina de escrever dele, porque ele voltava da faculdade, ia para a biblioteca, que era perto do quarto onde eu dormia, e ele às vezes passava a noite, ou uma boa parte da noite, escrevendo, né? E mesmo para viver, ele tinha que fazer isso, porque o dinheiro que ele tinha como professor não dava para pagar o sustento da casa. Ele teve 6 filhos. Ele e Antônio Cândido eram sapos de redação. Era muito comum naquela época jovens intelectuais frequentarem as redações do jornal. Então, as redações dos jornais eram espaços de sociabilidade, em que no fim da tarde iam para lá, discutiam política e tal, tomavam café, e isso era comum. Hoje, você não, para entrar numa redação, você tem que ir. Você nem entra. Ele conheceu meu pai, foi levado por um amigo. Meu pai era o secretário do jornal, era o diretor de redação, vamos chamar assim. Ele começou a escrever para a Folha. Essa relação se estreitou. E a partir desse estreitamento, eles começaram a aprofundar as discussões políticas. Eles se identificaram como socialistas, né? O Florestan se identificou com o programa político do PSR, do Partido Socialista Revolucionário, e caiu na militância. Então ele escrevia para o jornal, era um jeito de ele sobreviver, porque o salário de professor era muito pequeno, né? O Antônio Cândido conta isso também, que ao mesmo tempo Antônio Cândido está se tornando crítico literário da Folha. E que de repente ele diz que o rendimento das críticas que ele escrevia significava dobrar o salário dele. Então, era uma questão de subsistência. E dessa atividade jornalística começou, né, o Hermínio Saqueta cooptou o Florestan para o Partido Socialista Revolucionário. Vem o AI-5, né? Ele é o primeiro a ser aposentado compulsoriamente dos professores da USP. Ele e o Artigas são os primeiros. Depois sai uma segunda lista, né, com mais professores. E aí ele fica praticamente proibido de lecionar e de falar em público. E aí ele vai para os Estados Unidos, depois ele vai para o Canadá e fica 3 anos fora do Brasil. São 3 anos extremamente duros para ele e para a família, né? É um exílio do país e da família. Teve um dia que ele diz numa carta, ele fala que o frio estava tornando ele uma pessoa fechada e que as saudades do Brasil, a distância do Brasil, estava criando um bloqueio até na hora dele falar inglês. Que aquilo que desencadeou um processo na mente dele, que estava um período dificultando o trabalho dele. Ele acaba voltando para o Brasil e sempre de uma maneira muito corajosa, enfrentando o regime militar. Eu ficava morrendo de medo, porque era o regime do terror, era o regime do medo. E aí o Dom Paulo Evaristo Arnes decide contratá-lo para dar um curso na PUC. Depois ele dá um curso na pós-graduação. O Dom Paulo me conta que os militares ficaram por conta quando souberam que ele tinha sido convidado para dar esse curso. E aí eu vejo meu pai meio que renascer ali. Um dia, acho que foi o Zé Dirceu, falou: olha, o Lula quer conversar com seu pai. E era um ano que eles iam lançar os candidatos para a Assembleia Nacional Constituinte. E aí eu cheguei em casa e falei: olha, pai, eu tenho um recado do Lula, ele quer conversar com você. E aí meu pai topou, falou para marcar um encontro que ele iria. Aí eu fui com ele nesse dia, levei ele para esse encontro com o Lula. E aí o Lula fala para ele da importância dele, não só de estar no PT, um partido que era uma novidade, que era
ligado à classe trabalhadora, que tinha uma posição de esquerda, mas muito em função do que ele poderia contribuir dentro de uma Assembleia Nacional Constituinte, que era importante como referência ter um intelectual como Florestan na bancada do PT, articulando propostas e projetos para a área de educação. Ele estava com uma cirrose. Então, assim, ele não sabia quanto tempo de vida ele ia ter. E eu vi meu pai rejuvenescer ali. Ele renasceu ali. De repente, começou a surgir comitê de campanha em vários lugares. E foi um momento tão bonito, sim, na vida dele, na minha vida. A partir da Constituinte e por dois mandatos consecutivos, Florestan Fernandes foi deputado federal pelo Partido dos Trabalhadores. Lá, se destacou no encaminhamento e no apoio às lutas populares e democráticas em geral, mas suas contribuições mais significativas se situaram, além da educação pública, nas questões dos negros e dos povos indígenas. Ao se afastar da função de docente na universidade, Florestan Fernandes ampliou ainda mais a capacidade de radiação de seu pensamento. Passou a atuar mais como publicista e político. Tornou-se colaborador frequente de importantes jornais de circulação nacional, como a Folha de São Paulo e o Jornal do Brasil. Seus artigos conjugam sempre horizonte político transformador e inconformista com reflexão e análise crítica. Assim, ele construiu uma tribuna de divulgação da sua interpretação da sociedade brasileira e do tipo de república que sonhava para o Brasil. Ele não só passou 4 anos de luta, como foi reeleito, mas mais 4, e queriam que ele fosse reeleito, aí ele não quis. Ele, portanto, era um homem capaz de desenvolver uma combatividade e uma luta com a saúde combalida, escrevendo, produzindo, lutando, indo a congresso, pegando gente a unha se fosse preciso. Queriam que ele se candidatasse mais uma vez, mas a doença chegou, né? Daí não tinha mais jeito, ele já estava bem debilitado. O Fernando Henrique, naquela época, estava muito preocupado e um dia sugeriu para ele se tratar nos Estados Unidos, que ele teria condições de ser tratado lá nos Estados Unidos, mesmo porque não só ele era deputado federal, mas ele tinha uma ordem, não sei qual ordem, não sei se era a ordem do Rio Branco, ele teria um tratamento VIP nos Estados Unidos. E meu pai se negou aí, e sempre com aquela postura, né, dele, de que não, que ele tinha que ser atendido no Brasil por médicos brasileiros. E aí ele vai ser tratado lá pelo Silvano Raia, que propõe um transplante que não deu certo e que teve complicações que poderiam ter sido evitadas e não foram. E acabou não dando certo, ele morreu em 95. Ele sempre assumiu o ponto de vista dos dominados, dos excluídos, dos humilhados. E ao fazer isso, ele pode exercer a fundo o que norteava o trabalho dele, que é a transformação da sociedade. Ele entende que uma sociedade, ela não se transforma profundamente quando ela não dispõe do conhecimento das relações que a organizam. Para poder transformar a sociedade capitalista, para poder transformar profundamente a sociedade burguesa, é preciso conhecer profundamente as relações que estruturam e abrem as perspectivas de transformação da dominação burguesa. Ele passa a pensar o Brasil dentro de um conjunto que, na época, o que era comum era pensar como subdesenvolvido, quer dizer, apenas menos desenvolvido do que aqueles que já se desenvolveram, como aqueles que teriam perdido o momento histórico de conseguir acompanhar a mesma coisa, como se a história se repetisse num outro momento. E aí ele vai dizer que não, ele vai dizer que há uma forma específica do desenvolvimento capitalista que é criar desigualdade e integrar desigualmente de forma subordinada e dependente. Para pensar o Brasil, você vai pensar o Brasil
dentro de um conjunto de outras regiões que também foram incorporadas, algumas na mesma época, outras em épocas diferentes, com variações de forma, mas que foram incorporadas à expansão do capital de forma subordinada e de forma dependente. Florestan entende que o que ocorre no capitalismo dependente é que essas formas subordinadas e dependentes de integração à expansão mundial do capital são possibilitadas pelas burguesias locais, com o apoio de setores médios que vão fornecer instrumentos importantes para esse processo. Mas o fundamental é isso, quer dizer, a dominação é uma dominação externa que se conjuga por uma dominação interna e, na verdade, ela se opera não sobre o país, mas são burguesias no plano internacional e no plano nacional que exercem a exploração e a expropriação sobre o trabalho e a massa da população local. A ciência que Florestan Fernandes praticava era assumida como eticamente responsável e socialmente comprometida. Para ele, ciência e ordem social iníqua eram incompatíveis. Nesta perspectiva, ser cientista era para ele uma forma de atividade militante, engajada, voltada para a transformação social através da ótica dos dominados. Como intelectual orgânico e revolucionário, Florestan engajou-se na campanha em defesa da escola pública ainda nos anos 60. Percorreu o Brasil de norte a sul numa pregação que denunciava o descaso da sociedade com a democratização da educação. Florestan chamou a atenção para os graves problemas educacionais do Brasil e defendeu teses inovadoras que visavam forçar o Estado a assumir a tarefa de promover e universalizar a educação pública de qualidade. O forte dele é o ser um grande sociólogo. Fora a história de vida dele, que é maravilhosa. Ser um grande sociólogo. Segundo, o cuidado que ele se debruça sobre a educação, vendo-a como um fato social, interpretando como fato social e valorizando nisso a escola pública. É uma pedagogia da transformação social deve levar em conta essas duas dimensões, né? A ciência, enquanto a escola é um instrumento de universalização do projeto científico, da racionalidade científica, mas ao mesmo tempo é o lugar de formação do cidadão. Então, uma educação preferencialmente, não obrigatoriamente pública, ela deve levar, né, ela deve ter esses dois pêndulos, ela deve ter esses dois lados, né, investimento na concepção científica e investimento também na questão da formação para a cidadania. E o professor, o educador, tem que cumprir esse duplo papel, porque senão, se você prioriza, né, a questão da ciência, ou prioriza a questão da militância, a educação ela vai ficar, vamos dizer, desequilibrada. O projeto educacional ficará desequilibrado. Por quê? Porque é preciso fundir essas duas coisas para que a sociedade possa avançar. E é claro, nisso a gente tem um objetivo, ou seja, quem são os atores desse processo de transformação social? Obviamente as classes mais desfavorecidas. Né? As classes mais desfavorecidas precisam ter acesso, tanto aquilo que a humanidade tem como acumulado de conhecimento, isso principalmente no campo científico, e também os direitos da cidadania. Se nós conseguirmos, é o que eu vejo na concepção de educação de Florestan, abarcar essas duas pontes, nós teríamos condições, aí sim, de entrar de um processo de desenvolvimento social no Brasil mais qualificado, mais digno do que seria uma sociedade mais igualitária. Florestan foi muito importante na construção do artigo da Constituição que define o que vem a ser uma universidade, né? Que é o artigo 207. O protagonismo do Florestan foi muito importante para nós conseguirmos escrever isso na Constituição. Basicamente, o artigo 207 está afirmando que as universidades gozam de autonomia, ou seja, constitucionalmente as universidades são entes autônomos. E particularmente essa autonomia deveria se dar frente aos credos religiosos, aos governos,
de modo que a universidade pudesse ser um espaço de liberdade limitada, ter suas próprias regras, suas próprias leis, seu próprio governo. Então seria a universidade, na Constituição, definida como uma instituição muito sui generis. Por exemplo, na questão ambiental, quem pode fazer uma prospecção, digamos, mais isenta sobre o futuro da água no Brasil? Certamente não são os pesquisadores financiados pelas indústrias de celulose. Né? Certamente nós não vamos ter também a perspectiva de um cenário do que vem a ser a educação brasileira pela Fundação Roberto Marinho ou pela Fundação Carlos Chagas ou pela Itaú Social. Nós precisamos ter um espaço público para fazer projeções sobre o futuro, né? E a universidade cada vez tem menos margem de manobra para fazer isso, porque os determinantes do capitalismo dependente, da heteronomia cultural, já estudados por Florestan em 68, seguem presentes nos dias de hoje, também sufocando o pensamento crítico das universidades. Começou a pesquisa sociológica dele que está trabalhando com os Tupinambá. Depois ele mergulha na questão do negro. E depois ele vai para a discussão do Estado mesmo. E do Estado ele vai para a discussão da Revolução. Então ele amplia essa radicalidade dele. Todo mundo sabia o que o Florestan pensava. Ele não transigia, não abria mão desses princípios. É interessante lembrar a primeira campanha dele, que para deputado constituinte. E essa campanha foi tocada por um grupo muito pequeno. Eu fiz parte desse grupo, eu vivi esse cotidiano. Sem dinheiro, sem experiência de fazer campanha. O que a gente tinha? Tinha o nome do Florestan. Era uma bandeira, assim. Uma das palavras de ordem da campanha era: contra as ideias da força, a força das ideias. O nosso comitê era frequentado, assim, havia adesões de correntes de esquerda de todas as origens possíveis. E às vezes dava encrenca, porque essas correntes eram divergentes. Aí vinha o Florestan com aquela sabedoria, aquela doçura dele, e dizia: vamos parar com isso. Debaixo do meu guarda-chuva cabem todos os radicais. Então você tinha grupo trotskista discutindo com prestistas, comunistas, tinha de tudo ali. Né? Nucleados, né, pelo Florestan. Acaba o primeiro mandato, vem a discussão, ele concorre de novo ou não? Ele estava mais frágil, são 4 anos, uma cirrose avançando, né? Aí ele decide sair candidato novamente. Mais uma vez o Florestan falou que o grande aprendizado, assim, do cientista social, cientista político, foi ver o Brasil a partir do Congresso. Entender aquilo em loco, né? Todos aqueles blocos, os interesses, os lobbies. Aquele dia a dia foi muito rico. Ele gostava de ser deputado. Vim aqui para aprender e não devo negar, aprendi. Conheço melhor a sociedade brasileira hoje do que conhecia no passado e saio muito orgulhoso que, acima das diferenças de partidos, todos os colegas aqui me aplaudiram, me dando uma lição, não só de solidariedade, mas também de humildade. Depois eu vivi a pós-morte do Florestan e fui investigar esse transplante, fui investigar a literatura, né, especializada. Nunca um transplante seria indicado para um paciente com aquela idade e com aquele estado, né, de fragilidade, né? Mas foi feito o transplante, os docentes da Faculdade de Medicina foram poupados, a questão nem chegou a ser discutida na congregação. A discussão foi arquivada. E um erro médico, porque isso é um erro médico, né? Acabou caindo nas costas de uma enfermeira. Mulher e negra. E pobre.
que pagou a conta. Ela foi condenada por homicídio culposo, por negligência. E os pavões da Universidade de São Paulo, da medicina, ficaram... Que a linha do Florestan é sempre mais à esquerda, entende? E ele criou uma base para interpretar a Revolução Brasileira aí, né? Inclusive ele tem um livrinho chamado A Revolução Socialista, que é um texto de estratégia. Tem umas cento e tantas páginas e que eu utilizei bastante depois para falar sobre o Programa Democrático Popular no Brasil e para escrever até a tese interna lá de fusão de três organizações. Então o Florestan deu uma grande contribuição. E depois, quando ele entrou no mandato de federal e eu no de estadual, a gente fez uma ponte entre os mandatos federais e estaduais, né, duas vezes. Na segunda eleição, em 90, a gente fez uma dobrada mais forte mesmo, mais intensiva, né? E em 94, inclusive, ele deixou o mandato, já estava um pouco doente, né? E ele me apoiou. Florestan aliava as qualidades de um intelectual sofisticadíssimo, preparadérrimo, às qualidades de um militante revolucionário. O Florestan era um homem de confrontos físicos. Embora já tivesse os seus 60 e tantos anos, eu várias vezes tive que separar ele no Congresso, porque ele era realmente um revolucionário. Me lembro que uma vez ele rasgou um projeto de lei da direita, assim, com uma violência, e o povo queria agredi-lo, e nós ali do lado. Ele era um lutador no sentido total da palavra, total. Não descansava nunca. Ele falava muito sobre a questão da universidade pública e fez isso na vida dele. Era muito radical, tanto que os filhos dele estudaram todos em escolas privadas, porque ele não queria tirar a oportunidade de outras pessoas estudando numa escola pública. Nós buscamos aqui na escola é uma representação, uma fotografia do que é o MST, né, no Brasil, nos outros estados, porque aqui também se juntam as pessoas não só do MST, mas também de outros movimentos sociais. E o objetivo é justamente isso, é resgatar o pensamento do Florestan através da prática, né? Trazer as pessoas, independente, né, de sexo, de religião, de cor, né, de nível de conhecimento, né? O objetivo é que todas as pessoas sejam incluídas e possam ter uma voz, né? Uma voz na sociedade. E quem ocupa essa escola hoje? Quem vem socializar conhecimento, mas também produzir conhecimento, são as pessoas que compõem a classe trabalhadora. São os trabalhadores, militantes e dirigentes de vários movimentos sociais que vêm hoje aqui na Escola Nacional Florestan Fernandes. Portanto, o grande sentido é esse sentido do encontro dos trabalhadores em vista da produção e apropriação do conhecimento. A presença do pensamento florestan está presente na escola desde o início, desde a construção, do primeiro tijolo que é posto aqui. De que forma? O Florestan costumava dizer que ele começou a ingressar na sociologia no Brasil desde os 6 anos de idade, quando ele começou a ter que entrar no mundo do trabalho para poder sobreviver devido à pobreza que vivia, e desde aí conviver com a sociedade, conviver com as dificuldades do sistema que lhe foi imposto aos 6 anos de idade. Então foi com a prática concreta de sentir as contradições do dia a dia que fez ele incorporando o pensamento de que foi depois desenvolvido. Memória do meu pai segue viva nos movimentos sociais, né? Segue viva no MST, segue viva na educação, né? Na luta pela escola pública de qualidade, segue viva em alguns setores da universidade. Né? Hoje você tem grandes trabalhos feitos em cima da obra dele, repensando a obra dele, né? E eu acho que, mas principalmente no movimento social. Por que que, por exemplo, o MST dá o nome da Escola Nacional, né, para ele? Né? Isso significa, ele está aí, o Florestan está vivo.
está vivo dentro do maior movimento social do país, da América Latina, e um dos grandes movimentos sociais do mundo, que vem o Florestan como um... E a sua obra, o seu pensamento, né? Não é um ícone vazio. Não, ele é uma história de vida, ele é uma obra, ele é um pensamento que está aí. Não há nada mais atual, né, do que um movimento com a força que o movimento Sem Terra tem, né? Ter o Florestan como bandeira, como reitor da Escola de Guararema, né? Que ele é um reitor simbólico. Foi o Florestan Fernandes que incorporou no ideário de esquerda, digamos, e na necessidade das mudanças sociais do Brasil, o componente da educação, da escolarização, da necessidade que a classe trabalhadora tem de ter acesso a conhecimentos científicos. E os conhecimentos científicos você não aprende em seminário de 2 dias, você depende de escola, de livro, de disciplina para estudar. Então, eu acho que por essas 3 razões, o MST procurou incorporar o pensamento do Florestan. Não por ter sido ele, mas porque ele nos ajudou a entender isso, né? De quem era a burguesia brasileira, da importância da classe trabalhadora ter organizações autônomas e do papel fundamental que a educação tem para que a classe trabalhadora tenha instrumentos de conhecimento e de transformação da sociedade. Feita a revolução nas escolas, o povo a fará nas ruas, embora essa vinculação não seja necessária. Mas em um país como o Brasil, é necessário criar um mínimo de espírito crítico generalizado, cidadania universal e desejo coletivo de mudança radical para se ter a utopia de construir uma sociedade nova que poderá terminar no socialismo reformista ou no socialismo revolucionário. Eu prefiro a última alternativa. E desencarnando lá no brejo da cruz, eletrizados cruzam os céus do Brasil. Tiram pedra, outros passeiam, mas há milhões desses seres que se disfarçam também. Ele retornou à escola aos 17 anos para concluir sua formação. Florestan Fernandes dá nome a esta Universidade dos Trabalhadores. Aqui se formam militantes, simpatizantes e apoiadores do movimento social do Brasil e da América Latina. Aliás, a questão da educação é fundamental na obra deste pensador brasileiro, não é? A obra do Florestan e a atuação intelectual e política do Florestan, ela é muito rica, muito vasta, muito ampla, né? O Florestan Fernandes teve também, na sua produção vasta, talvez alguns momentos diferenciados. E eu talvez possa dizer que conheço um pouco da obra do Florestan, especialmente a partir de um livro magistral do Florestan, talvez um dos mais importantes livros, junto com a Revolução Brasileira do Caio Prado Júnior, o livro Revolução Burguesa no Brasil do Florestan é emblemático. É um livro que desvenda a realidade brasileira e o faz, ainda que combinando aquela visão ampla que o Florestan tinha, muito ancorada nos clássicos, né? Weber, Durkheim, né? Mas a Revolução Burguesa é, em particular, um texto
onde, no meu modo de lê-la, especialmente na sua segunda parte, uma forte influência que vai marcar muito a obra do Florestan a partir daí, dos anos 73, 74, né? Por todo o restante do seu, da sua produção, que é a influência marxista do Florestan. Florestan formou também uma geração, né, de intelectuais e militantes que não foram diretamente seus alunos, mas que foram muito influenciados pela sua obra. No que me diz respeito, Revolução Burguesa no Brasil, a ditadura em questão, classes sociais e dependência da América Latina, a dilemática reforma e revolução, o que é a América Latina, isso foi crucial para a nossa geração. Pensar politicamente é alguma coisa que não se aprende fora da prática. A transformação não é produto do avanço na esfera da consciência e também não é produto de uma elaboração espontânea da realidade. É preciso que a ação prática, transformadora, se encadeie a uma consciência teórica e prática que seja, num sentido ou não. Florestan dizia que iniciou sua aprendizagem aos 6 anos, quando precisou ganhar a vida como se fosse um adulto, mesmo antes de pisar na escola. Dizia que jamais teria sido sociólogo no qual se converteu sem seu passado e sua socialização recebida nas duras lições de vida. Florestan é um destes filhos do povo brasileiro que jamais abandonou um firme compromisso com os seus, com os deserdados da terra, como ele costuma dizer. Florestan Fernandes foi um desses filhos do povo brasileiro que se recusou a aceitar os desígnios do destino e conseguiu ascender graças ao seu esforço, enfrentando as barreiras impostas pelas elites aos de baixo. O grande pensador e sociólogo foi menino pobre, engraxate, jovem garçom do Bar Bidu. Outro, dentro da ordem ou contra a ordem revolucionária. Sem revolução educacional, não há os outros tipos de transformações. Eletrizados, cruzam os céus do Brasil. Na São Paulo dos anos 20 e 30, a riqueza da exportação cafeeira fazia a cidade se urbanizar. Muitos imigrantes vieram num período substituir os negros recém-libertos da escravidão e condenados ao mais cruel abandono. Foi o caso de Dona Maria Fernandes, uma camponesa analfabeta, que veio com a família do Minho, em Portugal, para trabalhar nas fazendas de café. Quando sai do campo, Dona Maria vem ser empregada doméstica numa casa abastada de São Paulo e é lá que nasce Florestan Fernandes, seu filho, em 1920.